Atos capítulo 2, versículo 1. Cumprindo-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. E de repente veio do céu um som, como que um vento, veemente e impetuoso, e encheu toda a casa em que estavam sentados. E foram vistas por eles línguas repartidas como que de fogo, as quais pousaram sobre cada um deles. E todos foram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito Santo lhes concedia que falassem. E em Jerusalém estavam habitando judeus, varões religiosos de todas as nações que estão debaixo do céu. E correndo aquela voz, ajuntou-se uma multidão e estava confusa, porque cada um os ouvia falar na sua própria língua. E todos pasmavam e se maravilhavam, dizendo uns aos outros: Pois que não são galileus todos esses homens que estão falando? Como, pois, o ouvimos cada um em nossa própria língua, em que somos nascidos? Pardos e medos, elamitas e os que habitam na Mesopotâmia, e Judéia e Capadócia, e Ponto e Ásia, e Frígia, e Panfilia, Egito e partes da Líbia, junto a Cirene e forasteiros romanos, tanto judeus como prosélitos, e cretenses e árabes, todos os temos ouvido em nossas próprias línguas falar das grandezas de Deus. E todos se maravilhavam e estavam suspensos, dizendo uns para os outros: O que quer dizer isso? Que quer isso dizer? E outros zombando diziam: Estão cheios de mosto. Pedro, porém, pondo-se em pé com os 11, levantou a voz e disse-lhes: Varões judeus e todos os que habitais em Jerusalém, seja-vos isto notório, e escutai as minhas palavras. Estes homens não estão embriagados, como vós pensais, sendo esta a terceira hora do dia. Mas isto é o que eu É o que foi dito pelo profeta Joel. E nos últimos dias acontecerá, diz Deus, que do meu espírito derramarei sobre toda a carne. E os vossos filhos e as vossas filhas profetizarão. E os vossos jovens terão visões, e os vossos velhos sonharão sonhos. E também do meu espírito derramarei sobre os meus servos e minhas servas naqueles dias, e profetizarão. E farei aparecer prodígios em cima, no céu, e sinais embaixo da terra: sangue, fogo e vapor de fumaça. O sol se converterá em trevas e a lua em sangue, antes de chegar o grande e glorioso dia do Senhor. E acontecerá que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Varões israelitas, escutai essas palavras. A Jesus Nazareno, varão aprovado por Deus entre vós, com maravilhas, prodígios e sinais que Deus por ele fez no meio de vós, como vós mesmos bem sabeis. A este que vos foi entregue pelo determinado conselho e presciência de Deus, tomando-o vós, o crucificastes e matastes pelas mãos de injustos, ao qual Deus ressuscitou, soltas as ânsias da morte, pois não era possível que fosse retido por ela. Porque dele disse Davi: Sempre via diante de mim o Senhor, porque está à minha direita, para que não seja comovido. Por isso se alegrou meu coração, e a minha língua exultou. E ainda a minha carne há de repousar em esperança, pois não deixarás a minha alma no Hades, nem permitirás que o teu santo veja a corrupção. Fizeste-me conhecidos os caminhos da vida, com a tua face me encherás de júbilo. Varões e irmãos, seja-me lícito dizer-vos livremente acerca do patriarca Davi, que ele morreu e foi sepultado, e entre nós está até hoje a sua sepultura. Sendo, pois, ele profeta, e sabendo que Deus lhe havia prometido com juramento que do fruto de seus lombos, segundo a carne, levantaria o Cristo para o assentar sobre o seu trono,
Nesta visão, disse da ressurreição de Cristo, que a sua alma não foi deixada no Hades, nem a sua carne viu a corrupção. Deus ressuscitou a esse Jesus, do que todos nós somos testemunhas. De sorte que, exaltado pela destra de Deus e tendo recebido do Pai a promessa do Espírito Santo, derramou isso que vos agora vedes e ouvis. Porque Davi não subiu aos céus, mas ele próprio diz: Disse o Senhor ao meu Senhor: Assenta-te à minha direita, até que ponha os teus inimigos por escabelo de teus pés. Saiba, pois, com certeza, toda a casa de Israel, que a esse Jesus, a quem vós crucificastes, Deus o fez Senhor e Cristo. Ouvindo eles isso, compungiram-se em seu coração e perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos: O que faremos, varões e irmãos? E disse-lhe Pedro: Arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo, para perdão dos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo. Que a promessa vos diz respeito a vós, a vossos filhos e a todos os que estão longe, a tantos quantos Deus, nosso Senhor, chamar. E com muitas outras palavras, isto testificava e os exortava, dizendo: Salvai-vos dessa geração perversa. De sorte que foram batizados os que de bom grado receberam a sua palavra. E naquele dia agregaram-se quase 3.000 almas. E perseveravam na doutrina dos apóstolos, e na comunhão, e no partir do pão, e nas orações. Em cada alma havia temor, e muitas maravilhas e sinais se faziam perante os apóstolos. Todos os que criam estavam juntos, e tinham tudo em comum. Vendiam suas propriedades e fazendas, e repartiam com todos, segundo cada um tinha necessidade. E perseverando unânimes todos os dias no templo e partindo o pão em casa, comiam juntos, com alegria e singeleza de coração, louvando a Deus e caindo na graça de todo o povo. E todos os dias acrescentava o Senhor à igreja aqueles que se haviam de se salvar. Esse capítulo 2 começa agora a segunda divisão desse livro de Atos. Até os irmãos comentam que o nome que tem nas nossas vidas dos livros foi os homens que colocaram. E aí o título mais correto desse livro seria Os Atos dos Apóstolos pelo Espírito Santo. Seria um título mais correto. Que agora que vai ser cumprida a promessa que o Senhor tinha feito, da descida do Espírito Santo nesse capítulo. Esse capítulo para nós, ele é muito importante, porque ele é um capítulo que ele marca o começo da igreja aqui na Terra. Tudo antes desse capítulo aqui era o Senhor tratando com Israel, que era um povo terreno. O Senhor chegou a dar deslumbres da igreja, algumas coisas ele falou, mas eles não entendiam. Os próprios discípulos não entendiam sobre essas coisas porque eles não tinham o Espírito Santo. Então, para nós é muito importante, porque igreja, no sentido bíblico mesmo, começa a partir de agora, nesse capítulo aqui que a gente está estudando, capítulo 2. Outra observação que é importante de falar é que vai iniciar uma coisa aqui que nunca tinha acontecido antes: o Espírito Santo habitando no homem. Isso nunca tinha acontecido em nenhuma dispensação anteriormente. O Espírito Santo agia sobre a pessoa, sobre o homem. Mas no homem, na pessoa, em nós, só pôde isso acontecer com a obra do Senhor e depois que ele foi glorificado, com a glorificação. Então, a dívida já foi paga com o derramamento do sangue do Senhor. Agora o Espírito Santo pode habitar em nós. E o senhor tinha comentado isso nos evangelhos, que depois que ele subisse e fosse glorificado à destra do Pai, que ele ia cumprir a promessa e enviar o Espírito Santo. O senhor chega a falar disso.
Na última reunião, nós ficamos devendo um versículo. João 14, versículo 17. A gente pode ler o versículo 16 e o versículo 17. João 14, versículo 16. E eu rogarei o Pai, e ele vos dará outro consolador, para que fique convosco para sempre. O Espírito da verdade, que o mundo não pode receber, porque não o vê nem o conhece. Mas vós o conheceis, porque habita convosco e está em vós. Esses dois versículos aqui, eles nos trazem muita luz em relação ao Espírito Santo. O Senhor fala ali no 16, outro consolador. Outro Consolador. Então, nós temos uma pessoa da divindade habitando conosco. É o modo que Deus habita conosco hoje. Na dispensação da lei, ele habitava no templo. No templo que ele mandou Salomão fazer. Hoje, ele habita na igreja, no corpo de Cristo, individualmente e coletivamente. E ele fala, ó, para que fique convosco para sempre. Depois que o Espírito Santo habita em uma pessoa, nunca mais essa pessoa vai perder o Espírito Santo. Nós somos selados pelo Espírito Santo. Tem alguns livros do Velho Testamento que a gente pode ler, que depois que um rei selava uma carta e dava uma ordem, ele não podia voltar atrás. A ordem tinha que ser executada. Então, o selo do Espírito Santo, como nós sabemos por Efésios, é o nosso penhor. Individualmente, quando nós cremos, recebemos o Espírito Santo e ele vem para sempre habitar em nós. Podemos entristecê-lo, podemos, mas ele continua em nós para sempre. No arrebatamento, o que que vai acontecer? O Espírito Santo vai voltar para o céu e quem tiver o Espírito Santo vai junto. Isso que vai ser o arrebatamento. Todas as pessoas que creram, que receberam o Espírito Santo, vão embora, porque uma das características dos 7 anos de tribulação que vai ter futuramente é que o Espírito Santo não vai estar aqui. Lá em Tessalonicenses é bem claro, apenas há um que retém o mal hoje, e é o Espírito Santo. E o versículo 17, outro princípio interessante, o Espírito de verdade. O Senhor falou em João que ele ia testificar do Senhor e ele ia mostrar as coisas que eram concernentes a essa dispensação agora, como ia proceder. Porque ia haver estava ocorrendo aqui uma mudança de. O Senhor estava transferindo os oráculos que uma vez foi dado aos israelitas, agora para a igreja, para esses que creem e recebem o Espírito Santo. E ele é o Espírito da verdade. O Espírito Santo tem a função de testificar a verdade aqui. Ele vai glorificar o Senhor dando testemunho da verdade. É um princípio bem interessante mesmo. E na Assembleia, pensando um pouquinho no sentido coletivo, o Espírito Santo que tem essa função de manter a verdade. Porque, pensando na casa de Deus, com a Assembleia como casa de Deus, éramos para ser coluna e baluarte da verdade. Só que, como testemunho, falhamos. Mas o Espírito Santo tem essa função de manter a verdade. E a verdade, muitas vezes nós nos enganamos, pensando que algum irmão que mantém essa verdade, é os irmãos mais experientes, ou o irmão que sabe mais, é engano nosso. É o Espírito Santo que mantém a verdade por causa do Senhor que está no nosso meio. Outra coisa que ele fala também, no versículo 17, o mundo não pode receber. Que o mundo não pode receber. O Espírito Santo não habita no mundo. Ele habita no cristão e entre os cristãos
que é o que fala no final do versículo. Ele explica, ó, porque não vê. O homem natural, ele é insensível para as coisas espirituais, né? Como nós sabemos por Efésios 2, nós também nós éramos mortos espiritualmente. E o mundo está em trevas. Está em trevas. E uma das missões do Espírito Santo aqui, com a verdade, trazer luz para o mundo. Mas o mundo não pode receber ele, porque não o vê nem o conhece. Mas vós o conheceis, porque habita convosco e estará em vós. Então é um grande privilégio que nós temos, tanto no sentido individual como coletivo, uma pessoa da divindade habitar em nós. Em Coríntios, o apóstolo Paulo explica que nós somos o templo do Espírito Santo. Então é um privilégio que muitas vezes nós nem nos damos conta que muitas vezes o nosso proceder, as situações que nós nos colocamos, pode estar entristecendo esse Espírito Santo que está em nós. Na outra reunião, eu procurei esse versículo e não achei, eu queria falar que ele habita convosco. Convosco quer dizer entre os irmãos. E onde for invocado o nome do Senhor, o Espírito Santo está presente. Como é outra coisa que tem que dizer também, ele é uma pessoa. Ele não é uma influência, não é um sentimento. O Espírito Santo é uma pessoa. E onde o nome do Senhor for invocado, ele está presente. Nesse sentido. Mesmo que não tenha nenhum salvo lá. O Espírito Santo, ele habita entre a cristandade, entre os professos, entre o. Habitará convosco. Convosco, entre a profissão cristã. Ele habita entre essa profissão. O Pentecostes, lá do nosso capítulo 2, era 50 dias após a Páscoa. Nós sabemos que o Senhor andou por volta de 40 dias depois de ressuscitado com os discípulos. Então, aproximadamente 10 dias depois do último encontro que o Senhor ascendeu ao céu, que é o início do capítulo, e falou com eles, eles ficaram 10 dias esperando. Porque o nosso versículo 1 fala que, na segunda parte ali, ó, estavam todos reunidos no mesmo lugar. E no capítulo 1 a gente leu lá que eles seguiam em orações. Capítulo 1, versículo 14. Todos eles perseveravam unanimemente em oração e súplicas com as mulheres, e Maria, mãe de Jesus, e com os seus irmãos. Eles estavam pedindo o Espírito Santo, porque o Espírito Santo ainda não tinha vindo. E aqui fala que estavam reunidos todos no mesmo lugar, obedecendo o que o Senhor falou: esperais até que do alto sejais revestidos pelo Espírito Santo. Versículo 2. E de repente veio do céu um som, como que um vento veemente, impetuoso, e encheu toda a casa em que estavam sentados. E foram vistas por eles línguas repartidas, como de fogo, as quais pousaram sobre cada um deles. Quando o Senhor Jesus foi batizado por João Batista, o Espírito Santo desceu de uma forma diferente, como pomba. Tem vários aspectos, o motivo disso. Os mais evidentes são porque o Senhor era perfeito, não tinha pecado, mas o princípio da vinda do Espírito Santo foi o mesmo no Senhor. Porque depois do batismo de João, que ele iniciou seu ministério. Depois que recebeu o Espírito Santo, que ele foi para o deserto e iniciou seu ministério ali. Foi testemunho também. E para nós, quando o Senhor fala para eles, versículo 4, ó, estando com, capítulo 1, versículo 4. Estando com eles, determinou-lhes que não se ausentassem de Jerusalém, mas que esperasse a promessa do Pai, que ele disse: de mim ouvistes. No Evangelho de João, o Senhor fala um pouco mais. O Senhor fala que eles seriam testemunhas. Capítulo 1, versículo 8 de Atos. Mas recebereis a virtude do Espírito Santo, que há de vir sobre vós, e ser-me-eis testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judeia, Samaria e os confins da terra. E foi justamente o que aconteceu. Iniciou ali em Jerusalém. Depois, em Samaria, o evangelho foi pregado e depois se expandiu para o resto
do mundo. Então, a descida do Espírito Santo nesse capítulo 2 aqui, ó, é um aspecto diferente. Não foi a mesma coisa lá da descida do Senhor, quando o Senhor Jesus foi batizado. Essa é o cumprimento da promessa que o Senhor fez de enviar o Espírito Santo, que ele ia nos capacitar para ser testemunhas. Nós lemos ali o Espírito da Verdade. Então, ele que nos capacita, nos dá o entendimento para a gente poder entender, nos capacita. E a gente sabe também que ele que milita contra a carne. Também, então, o Senhor concluiu a obra na cruz, deu o Espírito Santo que ele vai fazer o resto. Né? Então, não sobra nenhuma glória para nós. Nada para nós. O que resta para nós é não atrapalhar o Espírito Santo nessa obra que ele está fazendo ainda hoje. Aqui. Ah, no versículo 3 fala que foram vistas línguas repartidas como de fogo, as quais pousaram sobre cada um deles. Eu penso em dois aspectos essas línguas de fogo aqui. Uma, porque nós ainda temos o pecado habitando em nós, no velho homem. Né? O pecado como o princípio, o princípio ativo. E outra, pela missão do testemunho. Porque para nós e para aqueles que ouvem, salvação. Mas para aqueles que rejeitam, juízo. Então, fogo na Bíblia sempre fala de juízo. Então, o testemunho que esses irmãos iam dar agora, para os que rejeitassem, ia ser juízo. Então, eu enxergo nesses dois aspectos esse fogo aqui, por causa do pecado e por causa do testemunho que ia ter que ser dado a partir de agora. Versículo 4 fala que todos foram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas conforme o Espírito Santo lhes concedia que falassem. Nesse aspecto, ser cheio do Espírito Santo é quando, não que a gente vai receber o Espírito Santo. Eles receberam o Espírito Santo e o Espírito Santo está capacitando eles para algo. É cheios do Espírito Santo em relação a capacitar. E é o que eles vão fazer. Eles vão falar em outras línguas ali. Porque o apóstolo Paulo nos orienta a buscar o Espírito Santo, sermos cheios do Espírito Santo. Nesse sentido, ele fala assim, ó, não vos embriagueis com o vinho, mas enchei-vos do Espírito Santo. Qual é o sentido disso? Não que nós não temos o Espírito Santo e o Espírito Santo temos que... Não, nós temos que aproveitar esse privilégio que temos, não entristecer o Espírito Santo, que o Espírito Santo vai nos capacitar para fazer a obra. Ele que vai nos capacitar. Então, o encher do Espírito Santo é nesse sentido, de capacitação para alguma coisa. Capacitação para dar o testemunho, capacitação para encorajar, capacitação para pregar o Evangelho. Porque nós precisamos disso, a gente precisa ser encorajado. Porque nós estávamos acostumados a andar no velho homem. E agora nós recebemos uma nova vida, temos o Espírito Santo, então o Espírito Santo tem que nos estimular a nós não andar mais nos desejos da carne e andar olhando para o céu, olhando para o Senhor. Então é o Espírito Santo que faz isso. E nesse sentido ele nos capacita. O fazer também as obras que Deus nos preparou, né? Então, mais uma vez nesse sentido, Deus faz tudo, né? Deus fez, nos deu a salvação e Deus ainda vai, o Espírito Santo vai fazer nesse sentido, a obra, através de nós. E é o que nós comentamos no capítulo 1. O Pedro, que tinha negado o Senhor, fazia 50 dias que tinha negado o Senhor, e Pedro estava dando testemunho ali que é, né, uma coisa que é sobrenatural, que Pedro não era assim. A personalidade de Pedro era. Ele era voluntarioso todo, mas agora Pedro está usando as Escrituras, e Pedro vai dar um testemunho também diante de 3 mil, no mínimo ali que tinha, porque 3 mil se converteram, sabendo que estava colocando a sua vida em risco.
Então, uma coisa que não é do nosso velho homem, o homem não. Nós somos covardes, se a gente sabe que vai perder, nós não vamos fazer, né? Então, o Espírito Santo capacita nesse sentido de dar o testemunho. Nós podemos abrir em João 16. João 16, versículo 6, 7. Todavia, digo-vos a verdade, que vos convém que eu vá, porque se eu não for, o Consolador não virá a vós, mas se eu for, enviá-lo-ei. E quando ele vier, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Do pecado, porque não creem em mim. Da justiça, porque vou para meu Pai e não me vereis mais. E do juízo, porque já o príncipe deste mundo está julgado. Então o Senhor já nos deu um deslumbre aqui do que o Espírito Santo ia fazer. Convencer o mundo do pecado. Fomos, por graça, né, o evangelho, esse evangelho de amor nos alcançou. O Espírito Santo aplicou em nossos corações. Como a irmã, nós estávamos conversando lá no café, agora podemos ver, né, que o quão ruim nós somos. Quão mal nós somos e por contraste, quão grande o amor de Deus. Então, o pecado nesse sentido da justiça. A justiça não nossa. Né, a justiça executada em Jesus, na cruz. Ele foi feito justiça no nosso lugar. E do juízo, pensando também naqueles que não recebem o evangelho. Salvação para uns e tropeço para outros. Infelizmente, mas faz parte do trabalho do Espírito Santo convencer o mundo do juízo. Uns vão ser convencidos por graça, e outros, infelizmente, vai ser no dia da condenação, que vão eles vão todos vão confessar o Senhor como Senhor, né? Uns por graça e outros na hora do juízo vão confessar. Só que, infelizmente, alguns vão ter que confessar como juiz. Não como Salvador. Então, esse trabalho do Espírito Santo é muito importante. E apesar de nós não termos pessoalmente a presença do Senhor Jesus, como os discípulos aqui no capítulo 1 de Atos tiveram, nós temos outro Consolador, que é a presença do Espírito Santo em nós e entre nós. Que foi o que o sistema religioso perdeu no sentido coletivo, né? Colocando um homem na frente, o Espírito Santo perde a ação. Não que ele não vá agir, ele vai agir individualmente, tirando para fora agora, tirando para fora desse sistema. O sistema, a igreja, chegou a um tal ponto que não tem mais restauração. Deus não vai restaurar. O ponto de ruína chegou a tal ponto que não tem restauração. Então, hoje, o que o Espírito Santo faz? Está salvando igual, está salvando, como nós conversamos hoje no café da manhã. O sobrinho da irmã Iraci ouviu o Evangelho na última hora e foi salvo. Graça e misericórdia de Deus, que ele quer salvar. Deus vai cumprir os propósitos deles. Deus não vai se frustrar, apesar do que o homem não quer. Deus não vai se frustrar. E o Espírito Santo que tem essa incumbência. E temos esse privilégio de ter essa pessoa da Trindade, uma pessoa que habita entre nós, o Espírito Santo. Em virtude dessa festa, o Pentecostes era uma festa, né, que 50 dias depois da Páscoa, muitos judeus vieram a Jerusalém, porque todos os sacrifícios deles tinham que ser no templo, tinham que ser em Jerusalém, aonde era o lugar que Deus habitava. Então eles, nas datas de festa, eles saíam da onde eles estavam e vinham para Jerusalém para participar dessa festa. E a partir do versículo 5 do nosso capítulo fala: em Jerusalém estavam habitando judeus, varões religiosos de todas as nações que estão debaixo do céu. E correndo aquela voz, ajuntou-se uma multidão que estava confusa,
porque cada um os ouvia falar na sua própria língua. Então existia judeus, como na sequência a gente já leu, de vários lugares, vários países, várias cidades. Fala também lá de prosélitos, no versículo 10, ó, tanto judeus como prosélitos. Os prosélitos eram aqueles que se convertiam ao judaísmo. Então, tinha esses judeus de vários lugares que falavam diferentes línguas, e como as línguas foram um juízo na Torre de Babel, Deus confundiu as línguas, não era bênção, as línguas foi juízo na Torre de Babel. O homem queria, o homem lá, Deus mandou Noé povoar a terra e separar. Eles juntaram, fundaram uma cidade e queriam construir uma torre, e Deus teve que intervir nisso, e confundiu as línguas. Agora, em graça, essa salvação está sendo falada nas línguas de todos os presentes ali. Porque muitos que eram prosélitos não falavam o hebraico que os judeus falavam. Então, essa mensagem já tinha um caráter já. Não ia ser fechado a um povo só. Ia ser aberto agora a todas as nações. Né? Uma mensagem que era para ser pregada para todas as nações. E por isso que o Espírito Santo os capacitou que cada um falasse em diferentes línguas. Uma língua que eles não conheciam. Era uma língua inteligível por causa dos ouvintes. Ah, isso foi permitido por causa dessas pessoas que estavam lá, que não conheciam o hebraico, e agora Deus está permitindo que eles ouçam essa mensagem que o Senhor foi crucificado, que o Senhor era o Salvador, que nem Pedro fala, na sua própria língua de origem. Frisando, né, que é feita uma confusão hoje em relação às línguas. Em Coríntios fala, é bem claro que a língua era um sinal para os judeus, que os judeus pedem sinais. E hoje nós temos uma limitação para o uso de línguas na Assembleia. Se não interprete, fique calado. Muito claro, não era a língua dos anjos, era a língua inteligível. É uma língua inteligível. Versículo 11. Capítulo 2, versículo 11. E cretenses e árabes, todos temos ouvidos em nossas próprias línguas falar as grandezas de Deus. Então, os judeus que eram naturais não estavam entendendo nada que estava acontecendo, porque estava sendo falado uma língua que eles não entendiam. E Pedro se levanta no versículo 14. Pedro, porém, pondo-se em pé com os 11, levantou a voz e disse... Agora ele vai falar na língua original dos judeus, para que eles pudessem entender aquilo. Aquela coisa chamou a atenção deles. Que nós vemos lá, ó, no 12. E todos se maravilhavam e estavam suspensos, dizendo um para os outros. O que quer isso dizer? Então chamou a atenção aquilo dos judeus. Porque os judeus, a base deles era sinais. Então eles viram que estava acontecendo alguma coisa ali. E Pedro começa a falar na língua deles, que eles se entenderam. Pedro, porém, pondo-se em pé com os 11, levantou a voz e disse-lhes: varões judeus e todos que habitais em Jerusalém, sejais isso notório, escutai as minhas palavras. Eles estavam achando que eles estavam embriagados. O monstro lá do versículo 13 é vinho. Ele fala no 15: esses homens não estão embriagados como vós pensais, sendo esta a terceira hora do dia. Devia ser 9 da manhã. E aí nós vamos ver no versículo 16, Pedro citando o profeta Joel. Mas isso é que foi dito pelo profeta Joel. Ele cita toda a passagem aqui. Quando o Senhor chegou na sinagoga e foi ler uma passagem, ele parou. A hora que começar a falar de juízo, ele parou de falar. Aqui Pedro vai falar do juízo. Por quê? Porque a mensagem do Espírito Santo também fala de juízo. Nós lemos lá em João: pecado, juízo e da justiça. Justiça e juízo. Então, nós sabemos que é o amor que converte uma pessoa, é o amor que constrange uma pessoa, né? Mas o juízo está incluído na mensagem.
Versículo 17. E nos últimos dias acontecerá, diz Deus, que o meu Espírito derramarei sobre toda a carne, e os vossos filhos e as vossas filhas profetizarão, e os vossos jovens terão as visões, e os vossos velhos sonharão sonhos. Como o irmão Evandro colocou, acho que foi na primeira reunião sobre Atos, a promessa foi cumprida. Isso aconteceu. Isso aconteceu. O que falta hoje é o juízo. O juízo, sim, nós sabemos que não aconteceu ainda. Então, essas outras coisas que eram sinais, as curas que eles faziam, eram para chamar a atenção dos judeus. Eu estava escutando o áudio de Limeira, e o irmão cita a parábola da vinha, que não dava fruto, e o lavrador ia cortar. E o servo pede, permita que eu adube ela, que cuide ela por mais um ano. Então, é esse tempo de transição, é esse tempo que foi citado lá na parábola da vinha, o Espírito Santo ia tentar com o povo judeu. Ia tentar dar o testemunho para eles. E justamente deu alguns frutos, como a gente sabe ali, 3 mil almas, que eram judeus, né? Ali não eram gentios. Existiam alguns gentios, ele tinha, mas a maioria era judeus. Então o Espírito Santo agora tentando com esse povo que tinha crucificado o Senhor. Talvez esses que creram não enxergaram o Senhor como o Messias, mas na ressurreição eles tiveram o deslumbre do Senhor. Né? Tiveram o deslumbre, que Joel fala, mas a gente lê, ele citou Davi. Né? Não tinha como negar. Né? Talvez, e era a mesma plateia que tinha crucificado o Senhor. Eles estavam lá, é o mesmo pessoal que veio para a Páscoa, eles estavam aqui reunidos em Pentecostes. E agora estão tendo mais uma chance de receber a mensagem, não do Senhor agora, agora o testemunho do Espírito Santo. Versículo 19 fala dos prodígios lá. Versículo 19. Farei aparecer prodígios em cima do céu e sinais embaixo da terra. Isso aconteceu. Curas. O coxo, no templo que eles curaram, ele negava aquele milagre. Tanto que depois da cura do coxo, eles queriam matar os apóstolos, porque ele negava o sinal. É. Só que é sangue, fogo e vapor e fumaça, e isso ainda não aconteceu. O 20. O sol se converterá em trevas, e em lua, e a lua em sangue, antes de chegar o grande e glorioso dia do Senhor. Em um certo aspecto, aconteceu, porque Israel foi destruída depois pelos romanos. Mas não é nem perto do que vai acontecer na tribulação, na grande tribulação. Que é, a palavra diz que nunca houve tão grande tribulação como vai ser. Porque o Espírito Santo não vai estar aqui. Um dos motivos que vai ser de grande aflição, e aí o nosso inimigo, o diabo, vai ter toda a liberdade para agir, né, conforme ele quer. Em juízo. E no discurso de Pedro, bem interessante ali, ó. Não, discurso de Pedro não, na profecia de Joel, o versículo 21. E acontecerá que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Então já, a graça já estava lá embutida na lei. É, a graça já estava embutida na lei. E imagina aquele judeu que estava ali pensando que, pela obediência, né, ele ia chegar a algum lugar, alguma coisa. E aí, agora o Espírito Santo ouve isso, né? Todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Então, Deus agindo em graça através do Espírito Santo, mais uma vez, com o povo, com as pessoas que crucificaram o Senhor. Então, a gente pode ter essa certeza, até na hora de levar o Evangelho para as pessoas, o que diz esse versículo. Todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Não importa se ele nunca partiu o pão, se a pessoa nunca leu a Bíblia, né? Se, como no caso que do sobrinho, da dona Iraci, na última hora ali, ouviu o Evangelho, creu, vai ser salvo. Né? Então, privilégio nós descansarmos nesse sentido em relação aos familiares. Descansar que uma pessoa que parte do Senhor está com o Senhor, está muito melhor do que nós hoje, né? Então,
é um consolo para nós, um descanso e um privilégio imenso que nós temos. E até para anunciar, muitas vezes a gente não sabe como abordar a pessoa, né? Invoca o nome do Senhor, confessa o Senhor, né, que nem mesmo ele fala em testemunho aqui, tem que testemunhar. A pessoa ouviu o evangelho e negou na hora, depois individualmente no seu quarto, confessou o Senhor, no leito de morte, confessou o Senhor, no seu pensamento, vai ser salva. A gente pode pensar também em quão é grandioso a salvação, né, que Deus preparou. É simples, que até mesmo o moribundo ali, na noite de morte, pode ser salvo. Ou alguém crucificado na cruz, como aquele bandido, olhou para o Senhor e foi salvo. É, é o que basta, um olhar para o Senhor. E descansamos também que o Espírito Santo faz essa obra. E temos o privilégio de sermos testemunha do Senhor aqui. E poder afirmar para o incrédulo, né, que se ele invocar o nome do Senhor, ele vai ser salvo. Salvo não dos problemas, não desse mundo que está em trevas, não das preocupações, mas salvo, né, do juízo de Deus.